Internacional. Pode pintar o contra-ataque, é bom. Vem a descida com a Fabi Simões. Desce bem o Internacional, o contra-ataque é perigoso. Quem sabe pode abrir o marcador, tirou, tira a Fabi Simões. Gol do Inter! Pra lutar pela bola, ficou com o Inter. Pode pintar mais um contra-ataque, perigoso. Sempre muito perigoso o contra-ataque do Inter. Desce bola, pediu Fabi Simões. Deu bola, Mileninha para Fabi Simões. Pintou o cruzamento, pode fazer mais um! Golaço! Gol do Inter! Sim, eu estou muito feliz, né, de ter voltado. E ter ajudado a equipe sair com os 3 pontos. Isso que é mais importante, independente se eu fiz gol ou dei uma assistência ali. Agradeço também ao departamento médico que fez tudo do bom e do melhor por estar voltando o mais rápido possível. A sensação é de marcar, né, nesse retorno aí, ter ajudado a equipe a sair com 3 pontos. Nosso time se entregou bastante. Desde o início a gente sabia que a gente tinha que ganhar, porque a gente precisava dos 3 pontos. E eu acho que o essencial a gente fez. Estou muito feliz pela vitória, estou muito feliz pelo gol. E agora é bola para frente, pensar no Cruzeiro no sábado e é o Inter. A gente está bem satisfeito, tanto com o volume do jogo, e é uma coisa que a gente tem buscado, né? E eu acho que a gente tem conseguido, obviamente, que é um processo de construção da equipe. E quanto à questão que a gente acho que hoje funcionou, a questão de você ter a finalização e a finalização ser com qualidade. Acho que isso é um diferencial. Hoje a gente conseguiu empurrar a bola ali. Fora os gols que entraram, houveram outras boas finalizações, participação da goleira dela. A gente conseguiu fazer uma construção de pisar mais gente na área, que é uma coisa que a gente tem buscado bastante. Então, assim, eu saio bem satisfeito, tanto com o rendimento, quanto, obviamente, com o resultado.